Primeiro set ao serviço, Marcondes. Quinze zero. Quinze iguais. Out. 30-15. Quarenta, quinze. Out. Game Luso Marcondes vence um game a zero. Ao serviço, Gutierrez. Zero, quinze. Quinze iguais. Quinze e trinta. Trinta iguais.
Out. 30-40. Game Luz Marcondes vence em 2-0. Ao serviço, Luz. Out. 15-0. Trinta zero. Trinta 15. Trinta iguais. Quarenta, 30. Iguais, ponto decisivo, escolha do recebedor. Out. Game Luz Marcondes vence em 3-0.
Tempo. Ao serviço, Matos. Zero. Out. 30-0. Fou. 30-15. Out. 40-15. Quarenta-trinta. Game Gutierrez Matos. Luso Marcondes vence em 3 games a 1. Out. 15-0. Trinta zero. Quarenta zero. Out.
Game Luz Marcondes vence em 4 games a 1. Out. 0-15. Out. 15 iguais. Trinta e 15. Trinta iguais. Quarenta e 30. Game Gutierre Matos. Luz Marcondes vence em 4 games a 2. Out. 15-0.
Leti. Primeiro serviço. Fogo. Trinta a zero. Trinta a quinze. Out. 40-15. Fogo. Só um momento, Luz. Out. Game Luz Marcondes vence em 5 games a 2. Zero quinze. Quinze iguais. Out. 30-15.
40-15. Game Gutierrez Matos. Luz e Marcondes vencem 5-3. Zero. Leite, primeiro serviço. Out. 30-0. Out. 40-0. Game Luz Marcondes, primeiro set, 6-3. Vai, Mato.
Segundo set. Zero. Quinze iguais. Trinta, 15. Trinta iguais. Quarenta, 30. Só um momento. Iguais, ponto decisivo, escolha do recebedor. Game Gutierrez Matos, primeiro game do jogo.
015. Quinze iguais. Out. 30-15. Trinta iguais. Trinta, 40. Game Gutierrez Matos vence em 2-0. Troca de bolas. Out. 15-0. Out. 30-0.
Falou. Quarenta a 0. Out. Game Gutierrez Matos vence em 3 games a 0. E 0. Lete, segundo serviço. Out. 30-0. Quarenta zero. Quarenta quinze. Out. 40-30. Game Luz Marcondes, Gutierrez Matos vence em 3 games a 1.
015. Iguais. Let primeiro serviço. Trinta, 15. Out. 30 iguais. Out. 30-40. Out. Game, Lúcio Marcondes, Gutierrez Matos, vence em 3-2. Let, primeiro serviço.
out. 15-0. Flow. Trinta zero. Out. 30 iguais. 30-40. 4-2 Matos vence em 4-2. Zero 15.
15 iguais. Trinta, 15. Trinta iguais. Fogo. Quarenta, 30. Iguais. Ponto decisivo. Escolha do recebedor. Out. Game. Luz Marcondes, Gutierrez Matos vencem 4-3. Zero, 15.
15 iguais. Quinze e trinta. Trinta iguais. Trinta e quarenta. Iguais, ponto decisivo, escolha do recebedor. Game Luz Marcondes, quatro iguais. Foi. Out. 15-0. Trinta zero. Trinta quinze.
40-15. Game Gutierrez Matos vence em 5 games a 4. Em 0. -0. -40. Game Luz Marcondes, 5 iguais. Out. 15-0. Out. 30-0. -40. Game Gutierrez Matos vence em 6 games a 5.
Out. 15-0. Fou. Out. 15 iguais. Out. 15-30. Trinta iguais. Ah, foi uma para lá, nessa quadra aqui. Lá. Tem duas ali. Ali, ali voltou. Olha aí. Quarenta e trinta. Iguais, ponto decisivo, escolha do recebedor. Game Luz Marcondes, 6 iguais. Tie break. Zero, Luz Marcondes.
Empatados em 1. Dois, um, Gutierrez Matos. Out. Dois iguais. Out. 3-2, Gutierrez Matos. Out. 3 iguais. Out. 4-3, Luz Marcondes. Cinco, três, Luz Marcondes.
5-4, Luz Marcondes. Out. 6-4, Luz Marcondes. Game, set and match. Luz Marcondes, 2-7-0, 6-3, 7-6. Valeu, Matos. Valeu, Gutierrez. Anunciar? Informamos que a premiação será realizada agora.